Aura. Algum dia me queres, se tu soubesses há quanto tempo eu olho para ti assim, sem que os outros percebam. Espero sem esperar, aceito sem aceitar, vivo sem viver por ti, Laura. Algum dia me queres, Laura. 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 Sede misericordioso, Senhor, para com este vosso servo, para que não receba o castigo pelos seus atos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Oremos, irmãos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Falta um. Qual é? Guiné, onde o meu marido estava. Trabalhos de casa, amanhã entrego. Ainda me ouves? Ainda.